Bom dia. Sejam bem-vindos ao primeiro dia do décimo encontro da Rede Fiocruz Pesquisa Clínica. Eu me chamo Marcela Gama, sou coordenadora da RFPc e é um prazer contar com a presença de vocês para esses dois dias de evento. Agradeço a todos e todas pela presença, aos palestrantes que aceitaram o convite, aos parceiros que ajudaram a organizar esse evento. Rinaldo, Daiane, e aí toda a equipe da Plataforma de Pesquisa Clínica da VPPCB. Com isso, eu chamo a doutora Maria de Lourdes, muito obrigada pela sua presença, vice-presidente de Pesquisa e Coleções Biológicas da Fiocruz, e doutor André Dyer, coordenador da Plataforma de Pesquisa Clínica da VPPCB, para realizar a abertura do nosso evento. Tem um ótimo evento! Oi, gente, bom dia. Eu gostaria de dar as boas-vindas né, a todos e todas a décima encontro da Rede Fiocruz de Pesquisa Clínica, cumprimentar os palestrantes, agradecer pela presença, e todos vocês que estão acompanhando o evento, que eu já soube que são mais de 600 inscritos, o que é um absoluto espetáculo para a nossa instituição. Né? Na pessoa do André, do nosso André Dairo, gostaria de agradecer a toda a equipe da VPPCB, né, não só pela organização desse evento, mas pela coordenação e todas as atividades envolvidas no contexto do ecossistema de pesquisa clínica, que é absolutamente fundamental né, da, da perspectiva de, de RD. Também gostaria de parabenizar, em nome da presidência, o corpo de nossos pesquisadores, a maioria aqui presente, porque, na verdade, a ação e a geração de conhecimento que efetivamente acontece na ponta e é absolutamente fundamental. Para a gente fortalecer cada vez mais, DTI não só na nossa instituição, mas para o nosso país, o que vai garantir e contribuir para a sustentabilidade do SUS e para a melhoria contínua das nossas ações enquanto um dos maiores sistemas de, de saúde globais né? no país, inclusive o Brasil, efetivamente, é exemplo. Eu vou falar um pouquinho muito rapidamente, tá, André? Eu não vou ocupar o espaço, mas eu acho importante passar algumas informações daquilo o que vem acontecendo, né? Então, depois da mudança de governo, o país volta efetivamente para o tabuleiro internacional. E mais do que nunca, né, com a conformação do Ministério da Saúde, a gente tem adquirido um protagonismo enquanto instituição. Gente, é, é algo assim, muito bonito de se ver, mas que vai exigir um esforço cada vez maior de todos nós. Né? Então, esse protagonismo da Fiocruz faz com que nós tenhamos sido buscados, sobretudo internacionalmente, né, para fazer contribuições não só no sentido do contexto da pesquisa, né, mas do desenvolvimento tecnológico e formação de pessoas. Uma pandemia, isso já existia anteriormente, naturalmente, mas a pandemia exacerbou, trouxe deu, luz, jogou luz, né, sobre a, a enorme inequidade que a gente tem de acesso e distribuição de produtos, mais especificamente vacinas, para todo o planeta, e nós vimos, né, todos nós vivemos, infelizmente, as consequências que isso traz em termos de, de saúde pública. Então, diante desse cenário, inclusive, a Fiocruz foi procurada, foi convocada pela OPAS OMS para ser um hub de vacinas mRNA. E várias outras uh, iniciativas. Né, tem sido tem sido tomadas a pesquisa vem sendo procurada acabei de voltar da reunião da rede Pasteur né, o maior protagonismo foi nosso no sentido no contexto de RD então cada vez mais a pesquisa clínica adquire uma importância um protagonismo fundamental né, o que exige de nós realmente um esforço né, e um investimento institucional enorme fora várias outras ações que se tem no contexto nacional né, de novas tecnologias, novas terapias. Então, com isso, é uma área que já é extremamente forte na Fiocruz né, e cada vez mais a gente tende a fortalecer. E destaco aqui a importância da gente ter esse ecossistema, né, não só na vpp e aí, mais uma vez, parabéns ao André por coordenar esse trabalho, são várias ações. Sem esse ecossistema, a gente não consegue efetivamente ser a Fiocruz que somos. Né, ter o nível de entrega que nós temos. E olhando para a Fiocruz como um todo, somos sim um ecossistema que funciona desde a pesquisa básica até efetivamente a produção de, de produtos, de insumos para a saúde. É, então, cada vez mais a gente precisa investir nesse, nesse contexto para que a gente tenha sustentabilidade das nossas ações, sendo essa uma das prioridades claríssimas do Ministério da Saúde no cenário global, sobretudo fomentado pela OCAS, OMS e outras redes internacionais. Né? Então, paro por aqui. Né? É, na verdade, gostaria de dar, trazer uma satisfação para a nossa comunidade, em virtude dessa busca toda. As agendas estão irrespiráveis. Então, essa é uma das razões pelo atraso, pelas transferências de agenda que nós temos feito com vários grupos, e razão pela qual também eu vou conseguir acompanhar só um pouquinho. Né, desse encontro, mas não vou conseguir, infelizmente, acompanhar o encontro todo. Então, as nossas portas permanecem abertas, né, não apenas através da, do ecossistema da pesquisa clínica, que é coordenado pelo André, mas diretamente na nossa vice-presidência. Então, agradeço a todo mundo, né, desejo assim, dias de trabalho absolutamente fantásticos e discussões muito frutíferas. Né? Muito obrigada, gente. André. Obrigado você, Lourdes. Eu queria agradecer a todos os participantes, é, a todos os, os palestrantes que, que estão aqui, é, especialmente a Lourdes, que a gente sabe que tem uma agenda muito cheia que é, então, é um, um privilégio estar, ter a Lourdes aqui. A gente uh, teve outro dia um levantamento histórico dos nossos encontros, e a gente já teve no encontro da, da Rede Fiocruz de Pesquisa Clínica, Anísia é, abrindo o um encontro para a gente. Então, é temos aqui grandes grandes mulheres é, coordenando inclusive a rede Fiocruz de pesquisa clínica então é como como a Lourdes disse a rede Fiocruz de pesquisa clínica é um pouco esse fórum legítimo da comunidade de profissionais da pesquisa clínica da Fiocruz em que a gente é, dá então é, um espaço em que essas pessoas possam trocar ideias e, e, e conversar né é, e aí eu queria é, Ressaltar é, como é curioso a nossa, a nossa é, coincidente agenda com o Fórum Internacional de Pesquisa Clínica, organizado pelo DECIT na semana passada, e não foi combinado, <laughs> eu, eu juro. A gente tem, inclusive, palestrantes que são em comuns, como o Cláudio Asvan, que é da Anvisa. Obrigado, Cláudio Asvan, por participar do nosso evento. É, e, na realidade, isso fala um pouco. Da, de como a gente está na vivência da, da pesquisa clínica da Fiocruz, é, antenado ou, ou em sintonia com as questões que são comuns à pesquisa clínica no país. Né? É, então, a gente vai falar um pouco, Cláudia a gente vai falar um pouco da atualização é, das boas práticas clínicas, né, o R3, e, e como o R3 traz muita ênfase nos dados. A gente também vai ter várias, é, várias palestras que falam desse, do, da questão dos dados, dos dados sensíveis em pesquisa clínica, com a Laís Assunção, da ciência aberta do compartilhamento de dados, com a Vanessa Jorge, que é da VPIC, falando então que esse ecossistema não se limita só à é, VPPCB, como a Lourdes falou bem, mas é todo um ecossistema da pesquisa clínica. No mesmo sentido, a gente tem a Carmen Penido. É um prazer recebê-la aqui, é, colega de muitos anos, da Comissão de Integridade em Pesquisa, porque a gente sabe que é, as boas práticas clínicas buscam a robustez dos dados para a reprodutibilidade é, dos resultados, é, mas a integridade em pesquisa vai um pouco além disso. Né? E aí a gente perpassa também a questão ética, é, Ana Paula Granado, que é do Fórum de CEPES, é, vai falar. É, Ter uma fala sobre história e perspectivas do Fórum de CEPES, mas Ana Paula Granado também vai ler agora, no começo, para a gente é, uma carta, um manifesto, que foi levado ontem ao deputado é, relator da PL 7082, é, que, que é visto como uma ameaça importante para o sistema ético-regulatório do país, é, que talvez entre em votação hoje. Então, mantendo a integridade é, da pesquisa e mesmo a autonomia do Fórum de CEPES, é, a Rede Fiocruz Pesquisa Clínica é então esse lugar em que o Fórum de CEPES tem a oportunidade de, de se comunicar com a, com a comunidade da pesquisa clínica, né? pesquisadores e trabalhadores da pesquisa clínica da Fiocruz. Nesse mesmo sentido, tem o Leandro falando ainda hoje. É, sobre o Redcap institucional, uma ferramenta super importante e vou aproveitar para fazer uma propaganda que daqui o dia 12 é, Leandro vai falar também é, dentro da The Global Health Network, sobre novos usos do Redcap. É, o The Global Health Network é uma iniciativa também da VP que dentro da presidência da Fiocruz, mas que é muito importante para a pesquisa clínica no mundo. Né? É, amanhã a gente tem os pesquisadores falando da experiência deles é, nos, é, nos encontros, é, nos financiamentos de esquistossomose: é, Roberto Lima, Ricardo e Cristina Toscano, é, mostrando a representatividade da rede em várias unidades da Fiocruz, e claro, é, a, a nossa é, Tatiana Noronha, que é falando de estudos clínicos em vacinas, né? Então, se a gente for ver aqui, a gente tem, por exemplo, no, no programa de amanhã, ainda estudos adaptativos, que também foi objeto uh, de, de, de discussão no Fórum de, Internacional de Pesquisa Clínica. É... Também foi objeto do fórum a inteligência artificial na pesquisa clínica, né? E os limites éticos, que a é Ana Lusa Bolívar vai fechar amanhã a nossa programação dizendo. A inteligência artificial, né? Como todo modelo, é, é um modelo que, bom desculpa mas são é um clássico né rubbish in rubbish out a gente precisa de boa informação entrando para ter é, bons modelos de aprendizado é, nesse sentido então o depósito de dados é, que a gente tem estimulado e a, os dados coletados com robustez da pesquisa clínica são muito importantes é, Daniel Pedrosa e Thais Amaral vão falar da importância da estruturação de um centro e do papel do monitor, justamente é, nessa é, garantia da qualidade dos dados é, da pesquisa clínica. Então, é, sem maiores delongas, que eu já falei de, de muito aqui, mais até do que eu devia, eu gostaria de passar a palavra para Ana Granato para Ana falar um pouco do manifesto. É, porque, uh, sem o nosso arcabouço ético-regulatório, que é muito sólido, é, a gente pode comprometer todo esse esforço de ter dados robustos, íntegros, é, reprodutíveis que a gente vem fazendo ao longo de anos. Então, mais uma vez, obrigado a todo mundo. Já somos uh, mais de 100 pessoas aqui, 160 pessoas aqui, é, um, e, e obrigado, um obrigado especial para a organização. Do, do evento, é, que a Lourdes, Lourdes falou de mim, mas esse trabalho não é um trabalho meu, é um trabalho de equipe. É, Daiane, na, na rede Fiocruz de biobancos que também vai falar, uma um, um importante iniciativa não só para robustez dos dados, mas para rastreabilidade através das, das dos depósitos de amostras. Bom, e toda essa equipe fantástica que acompanha a pesquisa clínica em todas as unidades da Fiocruz. Ana por favor. Bom dia, bom dia a todos, bom dia André, bom dia é, Lu. É, eu quero agradecer muito a, a, a abertura, né, que que André nos deu é, para que a gente manifestasse a nossa posição aqui em relação ao PL que é, deve ser votado votado hoje, né? Informação que a gente última informação que a gente teve é, o Fórum de Ceps ele vem acompanhando é, a tramitação é, desse PL desde de, do início, né? Desde 2017, quando ele era ainda PL 200, é, a gente tem acompanhado com muita preocupação, é, porque a gente entende que muitos dos novos dispositivos inseridos né, na, na, na lei, previstos na lei, é, podem prejudicar aí muito, né? A, a, a garantia dos direitos dos participantes de pesquisa. É, agora, né, pela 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 possibilidade é, é, dessa dessa votação, o PL está em regime de urgência há algum tempo, e pela possibilidade dessa votação, então a gente, é, como como fórum de CEPs, né, o fórum de CEPs é, é constituído pelos nove CEPs da Fiocruz, nós, então, elaboramos uma nota que a gente... Ele agora para vocês. É, eu não quero me alongar muito, mas só dar uma notícia. Ontem a gente conseguiu, né? Por Ana, meio des, pra... desculpa te <laughs> interromper. Você poderia ligar a, a câmera? Ela está ligada. É. Ah, agora, sim, agora sim. Pronto. Desculpa, <laughs> obrigada. pessoal. Ótimo, desculpa, obrigada. Eu que agradeço. E... Ah, por meio da nossa assessoria, é, é, assessoria é, parlamentar da Fiocruz em Brasília, a Mônica Giovanetti, que a gente agradece muito, é, a gente conseguiu então uma agenda com o deputado Pedro Vesfalen, é, que é o relator da, do PL, e nós tivemos um encontro com Cássios e Jennifer, que são do CEP e da ENSP. Representando o Fórum, é, foi um encontro muito positivo. Ele nos ouviu com muita atenção e o PL deve ser votado hoje. É, nós acreditamos que é, muitas dos nossas reivindicações não foram não foram acatadas, mas esse PL ainda segue para o Senado, depois volta para a Câmara. Então nós e outras instituições do Brasil continuamos aí na luta é, para que algumas é, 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 diretrizes sejam alteradas. Então, sem, sem delongas também, eu vou ler o, o, a nota para vocês, né, que foi construída em é, é, um consenso aí com, os, com os CEPS da Fiocruz. É, o fórum de comitês de Ética em Pesquisa da Fiocruz, Fórum de CEP Fiocruz, vem por meio desta se manifestar sobre o projeto de lei 7082 de 2017. O PL tramita no Congresso Nacional em regime de urgência e, em 7 de novembro de 2023, foi apresentado pelo deputado Áureo Ribeiro um substitutivo, fragilizando ainda mais as diretrizes éticas nacionais em pesquisas envolvendo seres humanos. O PL representa um retrocesso para as pesquisas com seres humanos no Brasil. E nessa nova proposição, desmonta o atual sistema de apreciação ética formado pela Comissão Nacional de Ética em Pesquisa, CONEP, e pelos 888 Comitês de Ética em Pesquisas Credenciais, criado em 1996 por meio da Resolução do Conselho Nacional de Saúde 196, o sistema CEP-Conep tem uma história exitosa na defesa dos direitos dos participantes de pesquisa, na realização de pesquisas compromissadas com a soberania nacional e com o fortalecimento do Sistema Único de Saúde. O CNS foi a instância que acolheu, em 1988, as demandas e denúncias da sociedade, que geraram as resoluções de ética e pesquisas atuais. O CNS, por meio da Conep, e monitora os CEPs e acompanha suas ações. Cabe ressaltar que os comitês respeitam uma composição de voluntários, uma composição independente, interdisciplinar de decisões colegiadas, pautadas pelos referenciais bioéticos e tendo como valor a dignidade da pessoa. Os CEPs das instituições de ensino e pesquisa que colaboram no desenvolvimento do estudo Recebem os protocolos de pesquisa, tornando-se corresponsáveis no cumprimento de pesquisas sob normas éticas nacionais e internacionais, e são essenciais para o desenvolvimento científico e tecnológico. O atual sistema CEP-CUNEP é reconhecido internacionalmente pela luta contínua pelo, estudo pós, pelo acesso pós-estudo, que expressa um direito e um reconhecimento aos que se voluntariam para uma dada pesquisa. A versão e transmissão apresenta no seu capítulo VI uma série de barreiras à garantia do participante em receber a medicação pós-estudo e impõe limitação de tempo, o que pode ocasionar uma série de riscos à saúde do indivíduo. Também uma pressão indevida pela incorporação de fármacos ao SUS. Com a aprovação da versão atual do substitutivo do PS 7082, o país perderá os avanços alcançados pelo sistema CEPCONET, que é um modelo consolidado ao longo de décadas, o qual demonstrou sua força e agilidade durante o período da pandemia de Covid-19, inclusive com suspensão de pesquisas eticamente não aceitáveis e encaminhamento ao Ministério Público. O Fórum Pio Cruz defende um sistema que garanta avanços científicos e tecnológicos, mas, ao mesmo tempo, é, é, precisa garantir o rigor ético dessas pesquisas, reduzindo situações de conflitos de interesse, tendo como bem-estar a segurança e o direito dos participantes das pesquisas, e cuidando particularmente grupos e populações em situações de vulnerabilidade. É, esse, assinam esse manifesto os coordenadores dos, dos CEPs é, da Fiocruz. É, muito obrigada. Eu, eu, eu não quero é, me, me estender muito nessa nesse momento. A gente pode conversar mais sobre isso na minha fala é, mais adiante. Muito obrigada. Obrigada, André, novamente, pela oportunidade. Obrigada, Ana. Obrigada, doutora André, doutora Maria de Lourdes, pela pelas falas. Então, dando continuidade, nós gostaríamos de dar algumas informações... E dizer que, atendendo a LGPD, esse evento está sendo gravado, os microfones e câmeras estão desligados, e na sessão de perguntas e respostas, caso vocês queiram participar, eh, se não quiserem ser gravados, é só não habilitar a câmera nem o microfone, e fazer a pergunta pelo, pela sessão de IPR, tá? de perguntas e respostas. Então, eu peço. Para vocês que ao longo das apresentações já coloquem as suas perguntas nessa sessão, nesse ícone acima, PIR, e será respondido em breve. Tudo bem? Então, nesse momento, eu quero agradecer novamente, né, Arnaldo, nosso coordenador técnico e como coordenadora executiva da rede. Ele vai trazer um pouquinho da história da RPC e em seguida eu eu daria continuidade. Muito obrigada. Obrigado, Marcela. É, só me dá um retorno se todos me escutam bem. Está me escutando, Marcela, bem? Tá. Sim, estou sim. Bom, obrigado. Bom, bom dia a todos é, e a todas. Estamos aí com 204 já participantes. Sejam todos muito bem-vindos ao décimo encontro da Rede Fecus de Pesquisa Clínica. Acredito que muitos já me conhecem dos outros encontros é, e da condução da Rede Fecus de Pesquisa Clínica também. É, Para a gente contextualizar um pouco, é sempre né, bom trazer né, algumas informações breves, principalmente de, de quem já está muito tempo conosco, mas também quem chegou depois e que é super bem-vindo, a ideia é essa mesmo. É, a Rede Fiocruz de Pesquisa Clínica é um macro-projeto que foi é, iniciado em 2010 por meio de uma portaria é, e a partir de 2011 e 2013 a gente fez um mapeamento, é, foi quando eu entrei, né, junto com a equipe, para dar seguimento na Rede Fiocruz de Pesquisa Clínica, junto com a Maria Hermoso, que também estava na plataforma, né, que veio fazer um pós-doutoramento, é, e nós fizemos um mapeamento e começamos as iniciativas propriamente da rede, né, então, ao longo dos anos, né, a rede aí já tem 10 anos que ela, que ela acontece, a gente foi conduzindo algumas atividades de capacitação, é, atividades de integração, principalmente por meio de consultas públicas, tentando né, trazer esse formato agregador dentro da rede. Né? É, então, a gente trabalhou muitas vezes com comunidades de práticas, muitos aqui participaram dessas comunidades, né, e depois de um tempo. Né, que essa rede estava funcionando, né? Principalmente como objetivo principal, que era o fortalecimento estratégico da pesquisa clínica dentro da instituição, fazer com que todas as unidades se falassem, né, Dentro do âmbito da pesquisa clínica, extramuros, né? E extramuros eu falo no sentido de extra campus né, Rio de Janeiro. Então a gente buscou bastante fazer né, esse diálogo com as unidades também fora do Rio de Janeiro. Isso era uma proposta nossa como rede. A gente né, trouxe essa rede ao longo dos 10 anos. E aí, dado né, um, um momento, né, a gente precisou fazer uma, um plano de revitalização né, e a gente precisava de saber algumas questões né, que, que era dentro da perspectiva da motivação. Né? Quem são os profissionais de pesquisa clínica da Fiocruz? Né? Então, a gente trabalhou muitas vezes com alguns recortes do que seria a pesquisa clínica e, principalmente, quais os projetos que desenvolve dentro da Fiocruz. Então, quem são esses profissionais? É, a gente também tinha interesse de identificar como esses profissionais se interagiam entre si, né? Então, quais as colaborações que existem? Eu acho que isso é também um ponto importantíssimo de qualquer trabalho de rede, é como os profissionais se interagem, né? Quantos profissionais a gente tem dentro da Fiocruz e quais as doenças e agravos, né? E condições de saúde nós estamos pesquisando, né? Ou a Fiocruz está trabalhando? Atualmente. Né? Então a gente tinha aí nesses né, quatro pilares, que era a identificação, o conhecimento, né, os interesses e as motivações dessas pessoas. Para isso, então, em 2020, né, a gente. É, decidiu que faríamos uma revitalização porque era necessário diante do cenário que já tínhamos de experiência e a gente buscou colaboração dentro da Fiocruz com quem entendia do assunto de redes já que nós entendíamos muito bem de pesquisa clínica foi quando nós encontramos então uma servidora que é a Bruna Fonseca do CDTS e ela junto com uma colaboradora que é a Juliana que trabalhava com ela fez então um plano de estratégia né para pesquisa clínica então a gente tinha esses pilares né que são os pilares estratégicos, aonde a gente precisava identificar na literatura e o que que tinha, né, sobre é, trabalhos de rede, como que eles funcionavam, quais os, os pontos de sucesso e de limitações para a gente criar, né, algumas estratégias dentro da, da nossa rede feito isso, a gente fez um plano, né, de divulgação, aonde é, a gente tinha uma pesquisa de opinião, muitos de vocês acreditam que responderam essa pesquisa de opinião, ela foi aprovada dentro do Comitê de Ética, e a gente passou essa pesquisa para a gente conhecer, então, as pessoas e quais as necessidades que o público da pesquisa clínica tinha conosco, né. Então, a gente fez depois o plano de revitalização, né, que é um plano que foi apresentado no último encontro da Rede Fiocruz de Pesquisa Clínica, que amanhã faz um ano que a gente fez um nono encontro, e a gente apresentou esse plano de revitalização e nesse ano a gente teve a publicação da portaria. E aí esse início de ano, né, o ano passado a gente apresentou o plano estratégico, apresentou esse plano de revitalização. Nós fizemos no início do ano a contratação então da Marcela Gama, que veio a somar muito com nossa equipe, Eu agradeço a ela o trabalho dela ao longo desse ano, né? Eu fiquei como coordenador técnico, foi uma uma indicação também, uma sugestão já da, da Bruna, que trabalhou na revitalização, que achava que seria interessante, um coordenador técnico que entende bem a história da RFPC, e a Marcela, brilhantemente, esse ano de 2023, trabalhou conosco aí na coordenação executiva, e ela vai falar um pouco sobre o trabalho dela ao longo desse ano. Obrigado aí a todos pela atenção. Obrigada, Arnaldo, minha dupla. É, bom, então, com isso, os nossos objetivos estratégicos, né? eles passaram a ser o foco passou a ser nos profissionais de pesquisa clínica e não mais nos grupos de pesquisa então o nosso objetivo realmente é promover essa maior interação entre os profissionais de pesquisa clínica da Fiocruz é apoiar nessa expansão da capacidade técnico científica da comunidade da pesquisa clínica da Fiocruz fornecer esse apoio estratégico para a colaboração científica em projetos de pesquisa e promover essa participação institucional na definição das diretrizes e políticas públicas relacionadas pesquisas realizadas com seres humanos. É, com isso, o como que forma, né? Como é que é formado? Como é que é a nossa estrutura de gestão? Ela não é hierárquica. Nós contamos aqui com essa coordenação executiva, né? Contamos também com a plataforma de pesquisa clínica, que tá todo o nosso suporte, né, de assessoria, de e regulatório, de qualidade, o nosso comitê consultivo, que eu vou apresentar um pouco mais a seguir. Também os nossos membros né, de, da comunidade da RFPC, que fazem parte também de né, toda essa comunidade. Além disso, nós, nós temos a equipe de comunicação e, e com isso, é, forma a nossa toda a nossa estrutura de gestão. É, como foi falado no, in, no início, né, tanto pelo doutor André como a doutora Maria de Lourdes, é, o que a gente espera é que esse ecossistema da pesquisa clínica é, realmente aconteça, que a gente consiga é, interagir, fazer com que esses grupos se falem, se conheçam e interajam entre si. Né? Então, algumas iniciativas dentro da Fiocruz, como o Rebeque, o BioBancos, o né, próprio RFPC, o Fórum de CEPS, Arcadados, é, a plataforma, o RedCap. E é, o monitora fioética, então ninguém dá conta sozinho, né? Então, contando com esses grupos para que a gente realmente faça acontecer da melhor qualidade a pesquisa clínica dentro da Fiocruz. Bom, e aí, em setembro, nós tivemos nossa primeira reunião com o nosso comitê consultivo, que a partir dessa pesquisa de opinião é, foi formado. É, qual é o papel desse comitê? De fato, é participar nesse desenvolvimento de ações estratégicas dentro da rede, né? Como é estabelecido através de um termo de referência. É, orientar e assistir essa coordenação é, executiva, definindo temas estratégicos, ajudando nessa definição de temas, fomentando e divulgando as nossas ações e apoiando nessa interface da rede e das autoridades de saúde pública. Então, atualmente, nós contamos com André Dyer. Como nosso representante da plataforma de pesquisa clínica da FPPCB, o Arnaldo, como nosso coordenador técnico, a Gláucia Fernandes Cotas, do Instituto Renan Rachu, como a nossa representante é, de unidade regional o Luiz Antônio Camacho, da ENSP, também, Maria Elizabeth Lopes Moreira, do EFF, a Maria de Lourdes de Souza Maia, de Biomanguinhos, e a Marilda, do IOC. Então, são oito profissionais com essa trajetória consolidada em pesquisa clínica de unidades técnicas e científicas diferentes e tentando representar aí nessa assessoria junto com a rede. Bom, então, dentre as atividades que aconteceram ao longo desse ano, é, inicialmente nós focamos nessa parte operacional, é, publicamos, né, estamos com um artigo em publicação de, de, de um artigo científico, é, teve a formação do comitê consultivo, publicamos a nossa portaria, organizamos toda essa documentação ao longo desses 10 anos, tivemos todo esse esforço do plano de comunicação, ainda estamos em, em andamento, mas atualizamos a página do portal, temos o nosso boletim informativo mensal, que também passa toda essa, todas essas atividades que acontecem, além disso temos um grupo no Teams e estamos aí em desenvolvimento também de, uma, de um um site específico para gente, não né? um local um SharePoint que a gente consiga também transmitir e ter maior interatividade com os nossos membros. Bom, então ao longo do ano nós tivemos alguns eventos, como o nosso curso, nosso treinamento básico da REDCap, que aconteceu em dois dias, onde 52 participantes foram capacitados, tivemos mais de 150 inscritos também nesse treinamento. Tivemos o café com monitores, nosso primeiro café com monitores, onde conseguimos reunir 20 monitores clínicos de toda a Fiocruz, né, num encontro, numa tarde, onde. Foi muito prazeroso. O Daniel vai trazer um pouco mais é, sobre essa experiência. Nosso webinar de armazenamento de amostras biológicas humanas em pesquisa, da, promovido pela Rede FIOCRUZ Biobanco, a Dayane, nós tivemos 560, 504 inscritos também nesse webinar com palestras super é, relevantes e estratégicas. Além disso, nós tivemos nossos grupos de trabalho ao longo desse ano então tivemos, é, temos o nosso grupo de prontuário eletrônico, então definindo alguns requisitos mínimos, né, um manual orientativo requisitos mínimos necessários para a utilização do prontuário eletrônico em pesquisa clínica, tivemos o nosso GT de ICH, que em breve o Cláudio Irmão vai falar um pouco mais sobre esse guia de prós práticas nós tivemos 54 membros é, com 15 unidades diferentes aí é, que participaram também tivemos 82 contribuições nessa consulta pública o nosso guia da MS, né, também tivemos um grupo de trabalho absolutamente remoto, né, toda essa interação foi remota com é, 54 membros também participando e geraram 48 comentários, né, 48 contribuições e o último mais recente nosso GT de banco de dados da Conep nessa consulta pública de banco de dados em pesquisas científicas com seres humanos, onde reunimos 32 membros também é, com Três, é, quatro reuniões, né? Mais plenárias, e que isso gerou 102 contribuições para essa consulta pública. Bom, e aí só. Trazendo um o panorama, um panorama geral, atualmente nós estamos com 213 é, membros dentro da RFPC, onde a sua maioria é um público feminino, né? 69% é pelo público feminino, a maioria é servidor, 52,6%. Temos mais de 19 unidades, né? E aí a gente conta que não só as unidades técnico-científicas, mas também alguns setores dentro da Fiocruz, onde mais é, de 50% trabalham há mais de 10 anos. Temos um público bem diferenciado entre pesquisadores, coordenadores, monitores e médicos, entre outros. Então, esse aqui é o público que, de fato, é, é a nossa maioria. E aí o que eu gostaria de reforçar é que nossa maioria. É, tem mais de 15 anos, 15 anos ou mais em experiência em pesquisa clínica. Então, a gente tem muito para poder aproveitar desses membros que a gente tem e trazer mais ainda para poder fortalecer essa, essa, essa pesquisa clínica dentro da Fiocruz. Então, só para vocês terem uma ideia, a gente consegue aí mensurar quais são os trabalhos, né, algum tipo de específico de condição de saúde, doença grave. Então, a gente é, pode direcionar algumas ações estratégicas né, relevantes dentro da, da instituição. E como expectativa para o próximo ano, é, que venham mais pessoas, né? A rede somos nós, então vamos fazer mais café, mais cursos, mais mesas redondas e capacitações, publicações. É, eu conto com vocês, né? Com a ajuda de vocês nesse nessa missão e, e é isso. E, Aqui trazer em primeira mão nosso encontro, nosso próximo encontro, 11 primeiro encontro, vai ser presencial em 2024. E eu vou lançar aqui no chat também, para vocês poderem responder o que, que vocês gostariam de ver nos nossos próximos encontros, nosso próximo encontro, para a gente poder também estar tá aqui é, ouvindo um pouco do que vocês esperam, tá bom? Então, muito obrigada, agradeço profundamente e tenham um ótimo evento em sequência. Bom, com isso é, eu gostaria de chamar aqui, né, é, nossa próxima palestra, agradecer primeiramente Cláudio Osvan, que é o coordenador de pesquisa clínica em medicamentos e produtos biológicos da COPEC da Anvisa. Muito obrigada pela sua presença. Fiquem à vontade, a palavra é a sua. Olá bom dia, Marcela eh, e a todos eh, primeiramente eh, pergunto se conseguem já ah, na verdade ainda não começou a, a, a projetar né Bom enquanto isso eu gostaria de uh, agradecer a todos eh, pelo convite, a organização, a rede né todos eh, o André, a Maria de Lourdes enfim agradecer pelo convite é sempre uma honra participar. É, representando a Anvisa, a Marcela em especial, né, que tem, eu mantive um contato é, mais frequente na, na organização da organização. É, primeiro, é, dizer também, né, a, da nossa preocupação em relação é, aos desdobramentos, né, que é, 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 do PL 7082, né, então realmente. É, é, nos causa bastante preocupação, né? é, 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 sabido que em outros países as agências, é, as instâncias éticas, ou, né, elas são é, muitas vezes na, na própria agência, né? então nas próprias agências. Né? Então, é, então para nós, né, a Conep com quem a gente tem é, tido é, é, discussões é, muito importantes estamos agora é, é, avançando muito na harmonização né, de, de, de procedimentos enfim e, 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 e na atuação realmente né porque a instância ética é, é, é complementar é uma parte de um mesmo processo que nós atuamos né do ponto de vista regulatório então é, a gente tem conversado, e discutido muito, né, com a Laís, enfim, atual coordenador e com toda a sua equipe, temos tido avanços importantes e, e portanto, é, nos causa bastante preocupação. É, inclusive os guias, né, esse, é, os guias que aborda de algum modo a instância ética e esse em particular que a gente vai falar um pouco dele sobre boas práticas clínicas. Né, já tem essa perspectiva né de colocar é o regulatório e, e, e a instância ética né, os aspectos éticos é, no mesmo guia é justamente por conta dessa configuração internacional que tem né da, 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 das questões éticas é, estarem né também é, a fazerem parte é, é, do escopo de atuação é, do, do, do das autoridades regulatórias, né? Então, é, a gente está acompanhando, enfim, e também fazendo todo o esforço e o empenho é, possível e necessário para que a gente consiga, é, de fato, uh, rediscutir, enfim, e, e avaliar os impactos e, e etc. Bom, é, nós vamos falar um pouco do, do, é, do guia E6, eu vou passar aqui para o meu controle. O Gui 6, é, nós, é, como todos sabem, é, é, nós estamos na revisão, na, na versão 3, né? É, a Anvisa participa é, como membro do ICH desde 2016, é, dos vários grupos de trabalho diversas frentes nos diversos gri, guias nos diversos assuntos relacionados né, a, aos requisitos para eh, medicamentos, né, para registro e, e pesquisa clínica de medicamentos, então e esse é mais um desses guias, né, que nós participamos desde o começo. Recentemente nós fizemos em agosto nós fizemos a ah, Uh, um webinar, né? foi uma tarde inteira, com bastante uh, gente, com muitos participantes, foi muito, uh, muito, importante, né, em que uh, nós abordamos, né, de uma maneira um pouco mais detalhada, todos os, as mudanças, né, as evoluções que ocorreram, né, que na verdade não foi só uma atualização, mas uh, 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 houve uh, evolução uh, bastante importante em vários temas, trazendo aí né, para o cenário atual, inclusive né, depois de todas as mudanças é, que ocorreram em face e em decorrência né, da, da pandemia 19, que o guia é, é, tentou aí agregar, né, trazer para o seu escopo. Né? Então, isso para dizer que aqui eu vou fazer né, pelo tempo também, eu vou fazer uma abordagem um pouco mais geral, depois a gente pode discutir algum ponto mais específico. Né? É, e também dizer que né, a, a, a consulta pública foi encerrada é, no final de agosto agora nós estamos é, consolidando né, as contribuições e aqui já agradecer não é a rede que é, como a Marcela comentou fez contribuições importantes né, de forma conjunta e fez um trabalho é, bastante importante então nós estamos consolidando essas contribuições e o próximo passo então é juntar com as contribuições é, de outras regiões e fazer essa discussão no âmbito é, da coordenação é, do grupo de trabalho. Né? Isso vai acontecer brevemente. <laughs> Bom, então, o, é, falando, como eu disse, um pouco mais é, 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 geral, né, uma abordagem um pouco mais geral, eu trago aqui é, é, as principais melhorias, os principais avanços entre a versão anterior. Né, que é o, a versão R2 para R3. Né? Então, é importante é, é destacar né, que a, a revisão trouxe alguns elementos né, que estão aí na crista da onda, né, que estão é, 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 é repercutindo, enfim, e, e avançaram muito, né, principalmente alavancados pela pandemia. Né? Então, o primeiro deles é que o foco né, da revisão, teve, né, destacadamente o foco em registros de sistemas eletrônicos, né, e aí, como eu disse, contemplando essa tendência de soluções eletrônicas, né, em ensaios clínicos, também ensaios clínicos, né, e aí estabelecendo os requisitos, né, para, os para a gestão de registros armazenados é, nesses sistemas, né, e aí é, incluindo os relatórios, enfim, os dossiês, os arquivos dos estudos, né, é, e também a coleta de dados, dados né, gerados ao longo do estudo clínico e aí também tá, em diversas maneiras, né, inclusive é, é, por parte dos participantes, né, que nós vamos falar um pouco mais adiante, sempre tentando aí é, garantir a integridade, a segurança e a rastreabilidade desses dados e desses registros. Né. Também traz, né, sob o ponto de vista do arquivo do estudo, né a, a, a ampliação do seu conteúdo, né, à medida que é, o BIA também amplia a participação dos stakeholders, dos diversos profissionais ou colaboradores em pesquisa clínica, então, amplia né, de forma bastante significativa a participação né, de todos esses profissionais, do investigador, né, junto com o patrocinador, enfim, na construção, na condução do estudo inclusive nos desenhos, né, então o um, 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 um arquivo do estudo também, obviamente, né, teve o seu, uh, uh, seu escopo ampliado. Bom, também sobre a abordagem é, baseada em risco, né, então é, traz isso destacadamente, né, uh, uh, a questão da avaliação, da condução, do monitoramento também baseado em risco, né, do esforço feito, das atividades planejadas também, tendo é, como norteador essa, é, norteador essa avaliação de risco, né, São, não só por parte né, é, dos patrocinadores, mas também, né, por investigadores e por todos os participantes do estudo clínico. A gestão e supervisão de qualidade também é, foi colocada com muito, muita ênfase, né, o plano de monitoramento, os relatórios, os procedimentos com ações é, corretivas, é, é, preventivas e corretivas, né, e também é, levando sempre em conta né, a, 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 o objetivo de manter a qualidade. É, na condição do estudo, a confidencialidade, a integridade dos dados. Também é, houve um avanço importante também na estruturação de todo, toda essa documentação, todos os sistemas, de modo a facilitar também a, as inspeções né, pelos órgãos reguladores, é, também a, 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 na medida que né, possibilita e, e estabelece requisitos e orientações importantes para a gestão de documentos, né, e, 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 inclusive, e cumprimento de boas práticas clínicas também, é? Né, tudo isso é, faz com que a, a Facilite permita é, é, a, a inspeção, não é, a avaliação, supervisão por parte do órgão regulador e outros, né, bom também é, tem uma ênfase ba bastante importante na transparência e compartilha compartilhamento do conhecimento né retroalimentação né desse conhecimento né, permitindo a intervenção também a partir dessa retroalimentação desse conhecimento com muita com transparência né e, e inclui aí inclusive né, é, os, os desenvolvedores né, de sistemas que também é, foram incluídos nesse escopo, né, do, do, do processo, na medida que são responsáveis pelo desenvolvimento dos sistemas que serão utilizados. E também, é, ainda sobre o sistema, né, a funcionalidade do sistema centrado no paciente, né, no, aliás, no usuário, né? e aí entram é, as discussões envolvendo os grupos de usuários, que são os profissionais, os clientes, né, desses sistemas, né? e também essa interação, feedback constante, contínuo para a melhoria é, dos sistemas, é, é, para fins de atender aí as necessidades é, é, do patrocinador e, obviamente é, de todos os envolvidos. Também ênfase né, na, na, na autorização de usuários e segurança de dados, né, com controle maior, né, com senhas, né, com preocupação na rastreabilidade, ou seja, na, uh, uh, no gerenciamento não é, dos dados. É, também. Aí vem a questão da adaptabilidade e colaboração, né? além da uniformidade, né? e aí é, é, é importante que, é, não levar em conta que, eu peço desculpas que houve um erro aqui no, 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 no texto, né? é, não, tem uma, não é uma abordagem linear, única, né? então é, é, é possível que se faça, faça todas as, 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 as adaptações né? de acordo com. Né, a situação é, de cada estudo, enfim. O engajamento dos stakeholders também, como eu já tinha comentado, né, e, e é, também incluídos né, com bastante é, ênfase é, é, na abordagem né, do, do estudo clínico, na realização e, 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 e nas, na atuação e nas intervenções possíveis também. Né? O feedback contínuo, também no sentido né, é, de retroalimentar né, e, e, e fazer as, as intervenções necessárias para melhoria, né? é, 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 não só sob o ponto de vista do patrocinador, mas também do investigador e do estudo como um todo. E tem alguns desafios, obviamente, né? qualidade e consistência dos dados, porque à medida que a, a, a diversifica e, e, e tem um maior número de, de, de fontes, né, de, de devices e, e equipamentos e enfim dispositivos. É, também é, é, é preciso se preocupar com essa consistência dos dados na né, aquisição remota de dados do mesmo modo, né, e pelas mesmas razões, né, o trabalho com dispositivos, né, e plataformas, essas plataformas todas têm que ser tem que ter sempre essa preocupação. Também a, a integração e a harmonização dos dados também é importante, né? e, e, e é um grande desafio também, porque tem, a partir do momento que se tem um número maior né, de, de, é, de, de, de plataformas e, e dispositivos, enfim, tem também um número maior de dados e que ser integrados e harmonizados, também é um desafio e aqui eu trouxe só alguns uh, alguns pontos importantes obviamente eu não falei não vou falar de todos aqui né? em relação a algumas eh, mudanças e aqui em relação ao patrocinador que é nova né no guia e é, é, é... Que, que, de garantir né, que o desenho, estou falando dos pontos mais importantes né, trazidos pelo guia: é, garantir o desenho, que, que a condução do estudo, o desenho, a condução dos estudos e as informações e dados gerados é, sejam de qualidade suficiente né, para suportar, subsidiar de forma robusta a decisão. Né, é, também trabalhar e é, estabelecer critérios muito, muito claros para os desvios de protocolos. Né, e também é, é, planejar de modo que é, os desvios tenham desdobramentos e que permitam a atuação em tempo né, nos estudos é, também sob o ponto de vista de supervisão né, é, ainda no planejamento né, de acompanhar continuamente é, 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 o estudo é, um pouco também é, é, a possibilidade de ter, não é, o, o comitê de adjudicação e tal, e é lógico que isso aqui, é, em situações em que é, é, exijam, que caiba né, ter o comitê. É, na monitoria aqui, eu trouxe porque traz a, a possibilidade da monitoria a, remota e descentralizada, algo que a gente... É, ao longo da pandemia, né, do ponto de vista regulatório, a gente permitiu que fosse feita, agora recuamos, estamos rediscutindo tudo isso, né? Também, é, é, ainda, né, do ponto de vista do, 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 da no, de novidade do guia, trouxe esse capítulo de governança de dados, né, também é, pensando é, nesses avanços tecnológicos todos que houve, enfim, né? e aí traz a responsabilidade para o patrocinador, né, de manter também o controle de qualidade, né, desses, desses é, controle de qualidade desses dados, tratamento dos dados, né, e o gerenciamento de todo esse ferramental, né, que é, tem, é, é, que, uh, uh, né, que o próprio guia também traz, não é? é ainda sobre governança de dados, né? É, uma abordagem abrangente, não né? um ponto principal, é uma, que o guia traz é uma abordagem abrangente sobre sistemas de dados, né? segurança de informação, proteção, é, validação, metadados, é, né? ferramentas de aquisição de dados e aí de novo, né? traz ênfase para a garantia da qualidade é, das informações, né ainda sobre a governança, né, é, e aí explora um pouco é, a questão dos metadados, né, junta, define o que seria né, metadados e documentos, né, que traz também aí para o escopo, né, do... O, o, é, é, como ferramental é, também para a condução dos estudos. Bom, é, então, é, é, obviamente, eu peço desculpas, porque, né, pelo tempo a gente não consegue obviamente, entrar em detalhes, né, e são muitos, né, o guia é bastante amplo, e enfim, é, mas, é, como eu disse, a gente fez essa discussão é, recentemente, né, em agosto, 15 de agosto, e, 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 e a, a consulta já acabou, obviamente, mas né, é, é, a gente está sempre aberto e enfim né pelos canais aí para discutir pontos específicos e, e, e inclusive sob o ponto de vista prático porque nós começamos já, não é, a, é recomeçamos, na verdade, né a, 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 a realizar as inspeções, reiniciamos, perdão, reiniciamos as inspeções de boas práticas clínicas na né, centros, patrocinadores, então, eh, estamos sempre abertos eh, e disponíveis para conversar. Muito obrigado a todos e eu permaneço aqui à disposição das questões. Muito obrigado, Cláudia Osvan, pela palestra. Foi ótima. E, bom, quem tiver pergunta pode já aproveitando para colocar na sessão de perguntas e respostas. Agora, eu gostaria de chamar a Daiane Sertório, a coordenadora do, da Rede Fiocruz de Biobancos. Daiane, muito obrigada pela sua presença e parceria. Tem a palavra. Bom dia, Marcela, bom dia a todos os participantes aqui. É uma honra poder estar aqui com vocês nessa manhã, participando né, desse evento tão brilhantemente organizado pela Marcela, por toda a equipe. É... Então, o meu objetivo aqui com vocês hoje é falar um pouco sobre a Rede Fiocruz de Biobancos: o que ela é, por que ela existe e o que a gente fez né, nesse último ano, e também conhecer um pouquinho mais de vocês nesse sentido. É, então, vamos lá. É, então, para começar, eu vou contar um pouquinho da história da Rede Fiocruz de Biobancos. Para quem não conhece, para quem já ouviu, peço desculpas, mas acho que é importante a gente contextualizar essa, esse cenário. Então, em 2011, no nosso país, a gente teve uma atualização das normas éticas sobre armazenamento de amostras biológicas, e nessa atualização a gente teve a publicação da resolução número 441, e nela é, se definiu né, elementos sobre armazenamento de, armazena de amostras biológicas humanas. E se definiu que, no período de um ano, todas as instituições... Que tivessem a amostra biológica armazenada regularizassem a situação desses biobancos, considerando né, que muitas instituições têm amostras armazenadas e considerando que o uso dessas amostras é realizado é, é realizada em pesquisa. Então, nesse sentido, ela deu um prazo né, de um ano para que esses biobancos se regularizassem. Em 2014, no entanto, existia um cenário nacional onde a maioria das instituições ainda não tinha regularizado seus bancos de amostra biológica para pesquisa. Então, a CONEP emitiu duas cartas circulares sobre o assunto, dizendo que não tramitaria mais protocolos de pesquisa que pretendessem utilizar tais amostras enquanto esses bancos não fossem regularizados. E, nesse sentido, a Fiocruz. Tomou uma iniciativa e publicou uma portaria, juntou um grupo com todas as é, unidades para discutir a criação de biobancos na instituição. Essas discussões passaram no sentido entre se ter um biobanco central ou um biobanco descentralizado, a decisão de todas as unidades foi pela criação de biobancos descentralizados para que a gente tivesse, né, em cada uma das unidades, biobancos. Então, começando daí esse grupo trabalhou para construir protocolo de desenvolvimento, procedimentos operacionais padrão e submeter e foi submetido, né, em 2018 o primeiro biobanco para credenciamento. Então, ele foi o primeiro aprovado foi o biobanco de Biomanguinhos. Em seguida tivemos a aprovação de mais três biobancos nesse processo e temos mais um hoje em processo de tramitação. E aí, é... com toda essa regulação nova, né, desde 2011 até agora, que hoje até está em processo, né, de atualização, a gente tem a diferenciação bem distinta entre biorepositórios e biobancos. Então quando a gente fala de amostras biológicas armazenadas em biorepositório, a gente fala de amostras que têm um tempo limitado de armazenamento e que tem uma definição bem direta de uso, então que é limitada aquele projeto de pesquisa é, e limitado ao fim daquela pesquisa, a não ser que o pesquisador defina né, uso futuro e defina é, o tempo né, de armazenamento para isso, esse tempo sendo limitado a 10 anos. No caso de biobancos, a gente tem algo que é um pouco diferente. Então, no caso de biobancos, o controle dessas amostras é algo institucional. Então, não é mais é, o pesquisador que é responsável pelo gerenciamento dessas amostras, e sim a instituição e a custódia, né, é da instituição, o gerenciamento é da instituição. E tudo isso é atrelado a um protocolo de desenvolvimento do biobanco que define o que é esse biobanco, o que ele vai armazenar, de onde vêm essas amostras, e com isso, né, a gente pode nos, nos biobancos oferecer a opção de consentimento a cada pesquisa ou um consentimento amplo, onde o participante dá autorização para uso daquela amostra em qualquer estudo dentro do escopo do biobanco. Então é importante ressaltar também né, esse último item que destaca que a amostra biológica é sempre do participante de, pesqui de pesquisa ou do biobanco, né? Então, nós temos apenas a custódia dessas amostras, né, o gerenciamento, mas a propriedade é sempre do participante. E aí, então, eu queria, já que a gente está aqui né, no encontro da Rede Fiocruz de Pesquisa Clínica, eu queria ouvir de vocês, especialmente pesquisadores. É, ou então pessoas que atuam né, na pesquisa em diversos âmbitos, eu queria ouvir de vocês, por que vocês acreditam que depositar que. Por que depositar amostras em biobanco? Por que isso é importante? Por que fazer isso? Aqui a gente tem um QR Code, vocês podem é, usar o celular de vocês. Eu vou colocar um link também no chat para facilitar quem está só no computador para que vocês consigam é, também acessar de forma um pouco mais rápida. Então, aqui eu gostaria que vocês é, colocassem em até 20 caracteres, né? vocês podem responder quantas vezes quiserem. Por que é interessante para a Fiocruz que se deposite amostra em biobancos? Por que é interessante para você, pesquisador, depositar amostra em biobanco? Por que é interessante para a comunidade científica? Então deixa eu ver se a gente já tem alguém aqui participando. Vocês estão conseguindo acessar? Estou vendo que já tem aqui alguns respondentes. Se tiverem alguma dificuldade também podem colocar aqui no chat. Mas a proposta que a gente tenha, né, a participação, o engajamento de vocês. Então já tem aqui qualidade, garantia de qualidade. E você que abriu, né, o link, e respondeu, vai aparecendo para você as respostas, né, que todo mundo vai colocando também. Alguém mais gostaria de responder? Eu vou esperar mais alguns segundos porque a gente tem um delay na transmissão. <laughs> É, já que a gente está fazendo a transmissão online, né, tem esse pequeno delay, então só para que vocês possam responder também. E a gente tem engajamento do maior número de pessoas possível. Pronto. Agora a gente tem aqui também, né, garantia do controle, integridade das amostras, amostras raras, segurança da amostra, mais pesquisa, facilitar o acesso, possibilidade de realização de meta-análises, agilidade na pesquisa, maior aproveitamento de recursos, né, porque uma vez que a amostra foi coletada, ela pode ser utilizada por diversos grupos de pesquisa, então conheço otimização de recursos, é, estudos futuros, definição de parâmetros, né, de acesso, análises futuras, celeridade, garantia de direitos, é, otimiza, otimização de pesquisas, é, compartilhamento, né, conhecimento amplo, fomento de novas pesquisas, mas o item aqui de maior elemento, como vocês é, colocaram aqui, é segurança, qualidade e segurança. E realmente, né, esses são os principais elementos que a gente consegue identificar na, na, na implementação de biobancos institucionais. Mas, além desses, tem um aqui que é, faz bastante diferença para instituições que implementaram biobancos e os utilizam, que é a possibilidade de ter é, um destaque e um avanço no conhecimento científico é, que não, não seria possível sem a utilização desses biobancos. Então, é de certa forma, é uma forma de promover que a instituição se destaque, porque ela vai conseguir produzir mais, ela vai conseguir produzir mais rápido, ela vai gerar parcerias com isso, né? Fiocruz já é uma instituição de muitas parcerias, mas isso ainda pode ser ampliado. Então, ela também facilita muito a, a realização de pesquisa translacional para que a gente possa ter né, grupos trabalhando de forma é, paralela né, para a realização de, de uma é, tecno, nova tecnologia para que ela seja realmente implementada. Então, obrigada pelas contribuições. É muito importante, né? Ver também o que vocês é, conhecem sobre o assunto e para apresentar um pouquinho melhor a rede Fiocruz de biobancos para vocês. Hoje nós temos quatro biobancos credenciados na Fiocruz. É, esses biobancos são Biomanguinhos do IOC, do Instituto René Rachou e o biobanco COVID-19, que foi é, credenciado né, durante a pandemia de Covid-19, mas está passando por uma mudança de nome e também de escopo, né? Para que ele possa incluir outros tipos de amostras. É, então, esses são os nossos quatro biobancos credenciados. Estamos trabalhando também com outras três instituições. O Instituto Gonçalo Muniz está com um protocolo de desenvolvimento do biobanco já em fase final de tramitação na CONEP, então a gente só tem mais uma pendência para responder. Em breve a gente espera o credenciamento desse biobanco no próximo mês, nos próximos meses, no máximo. E estamos trabalhando também com o Instituto Fernandes Figueira e com o Instituto Agil Magalhães para desenvolver biobancos né, nessas instituições. Então, aqui a gente vê mais dois biobancos né, no nordeste do país, que é uma região que tem pouquíssimos biobancos. Então, também mostrando aqui a ação da Fiocruz em, nesse papel de levar, também ampliar né, a pesquisa no, no nordeste do país. É, enquanto as fontes né, de material biológico, quais são as fontes? De onde vêm as amostras? De onde podem vir as amostras para os biobancos da Fiocruz? A proposta é que nós recebamos amostras tanto de fontes assistenciais de unidades de saúde ou unidade de diagnóstico e ou de projetos de pesquisa e ambos, né? A gente pode receber de forma prospectiva ou retrospectiva. Para isso, né? O contato com o participante de pesquisa, assinatura de TCLE do biobanco, e, no caso da pesquisa também, né? Do TCLE da pesquisa. E no caso né, de unidades de diagnóstico em função da pandemia que vivemos nos últimos anos, conseguimos ainda a dispensa de consentimento para depósito de amostras de Covid-19 é, em dois dos nossos biobancos é, que vieram né, de formas assistenciais, onde seria ou muito difícil ou Pior para o participante, né, ter essa amostra, eh, ter o consentimento dessa amostra. Então, tivemos a aprovação ética para depósito dessas amostras. E aí, como a gente está aqui no encontro da Rede Fiocruz de Pesquisa Clínica, eu queria falar um pouquinho sobre o depósito de amostras que vem de projetos de pesquisa. Então, estamos trabalhando dentro da Rede Fiocruz de Pesquisa Clínica. Com modalidades de depósito, para definir essas modalidades de depósito, para que os pesquisadores possam entender melhor como depositar essas amostras e que garantias eles têm nesse processo. Então, a proposta é que a gente tenha três tipos é, de modalidades. Então, duas que dão acesso ao material biológico e uma que mantém ele fechado. Então, na modalidade aberta, a proposta é que a gente. É, esse material, assim que depositado, já possa ser solicitado e distribuído para a comunidade científica. O restrito é um material que pode ser utilizado, mas ele precisa né, da autorização do depositante, ou seja, é uma forma. De aumentar é, o, o controle né, do responsável por aquela amostra, do que vai ser, re, do controle pela coleta né, e realização da pesquisa anterior, do que vai ser feito, da possibilidade de estabelecer parcerias com esses pesquisadores que vão utilizar essas amostras, a possibilidade de multiplicar o conhecimento que foi gerado anteriormente também com essas amostras. Então, de ampliar ideias, de ampliar é, parcerias. E ainda o depósito fechado. O depósito fechado, temos trabalhado pensando na possibilidade de depósito já no começo da realização dos estudos. Então, muitos, é, a possibilidade de transfer... existe a possibilidade de transferência assim que o estudo acaba, mas também existe a possibilidade de depósito já no início do projeto de pesquisa, assim que essas amostras são coletadas ou com uma amostra espelho, né? Que o pesquisador fica com uma parte da amostra e deposita outra, que, que não vai precisar, mas ele não quer disponibilizar essa amostra enquanto realiza o estudo, enquanto não publica né, seus resultados, então a gente pode manter isso fechado até a publicação do resultado ou alguma outra definição que é acordada entre o pesquisador e o biobanco. Mas ressaltando, né, que não existe depósito fechado eterno. Então, uma amostra, ela não pode ser depositada para ficar eternamente fechada, pois senão a gente estaria lidando aqui com um biorrepositório, né? Então, a proposta é o compartilhamento de amostras. E estamos ainda pensando em possibilidades onde o pesquisador pode manter uma fração dessas amostras fechadas. Para que ele possa utilizar no futuro e, e também né, se beneficiar dos aspectos de qualidade, de segurança dos biobancos, e ainda assim né, permitir que parte das am da amostra seja disponibilizada e gere parcerias e contribuições. Então, essa é meio que uma, uma novidade: né? a gente fez uma prévia disso no nosso webinar, que foi realizado é, nesse segundo semestre, agora de 2023. E nesse sentido, eu gostaria de falar um pouco sobre as parcerias da Rede Fiocruz de Biobancos. Então, nós temos realizado parcerias internas, então entre elas aqui a Rede Fiocruz de Pesquisa Clínica, que tem sido uma grande aliada da Rede Fiocruz de Biobancos, e um dos maiores objetivos dessa parceria é realmente a disseminação de conhecimento, é a aproximação com os pesquisadores, que é importante ressaltar que a Rede Fiocruz de Biobancos ela é da pesquisa e para a pesquisa, então ela não tem nenhuma outra finalidade além dessa. O objetivo da rede é promover a realização de pesquisa, é aumentar a qualidade, é promover o aumento né, de qualidade das amostras biológicas utilizadas em pesquisa. E com isso a gente acaba né, promovendo não só a ampliação de número, mas também de qualidade dentro da instituição. Temos também estabelecido parceria com Arcadados, que tem trabalhado de forma muito próxima com a gente para definição de armazenamento de dados e também para que a gente possa fazer esse compartilhamento de dados de forma segura, assim como também com a equipe do RedCap. Que temos trabalhado para que a inserção desses dados seja feita de maneira controlada, segura, que essa transferência também possa ser realizada de forma segura. Estamos, até mesmo nesse momento, integrando, né, fazendo uma integração entre o sistema de gerenciamento de amostras da Rede Fiocruz de Biobancos com o, com o REDCap, para que esses dois sistemas possam se falar e ter uma transferência direta e segura né, dos dados que se estabeleça a conexão. É, temos também aproximado é, relações com o fórum de CEPs, pois todos os protocolos de biobanco, quantos protocolos de pesquisa que usam essas amostras têm obrigação de tramitação no sistema CEP CONEP, então para que a gente possa também ali, nos alinhar para que todos esses processos possam acontecer de forma harmônica, e ainda com a CTBio da Fiocruz, que é a Comissão Técnica de Biossegurança da Fiocruz. Para que a gente possa ter nos nossos biobancos e nos processos de transferência de amostras a maior segurança, tanto para quem executa, tanto para o ambiente, né? Para que a gente não tenha exposição é, a nenhum agente, a nenhum contaminante. É... E ainda, é, com a RFPC, né, nós fizemos nesse ano um, um evento online, um webinar, que contou com 334 participantes. Está disponível no YouTube para que vocês tenham acesso para quem não assistiu, ou para quem quiser compartilhar com amigos que ainda não viram. E em ações externas, nós temos apoiado também os pesquisadores que têm interesse em realizar depósitos nos biobancos, da Rede Fiocruz de Biobancos. Para facilitar esse processo, para alinhar todas essas ações. Então, esses são alguns dos projetos. Temos atuado também com os editais do Inova, uma vez que nos novos editais do Inova é, existe a necessidade de depósito em biobancos né, e também no arcadados. Então, para dar todo o apoio a esses pesquisadores. Temos estabelecido parcerias externas. É, para a produção de materiais educativos, para a tradução de documentos internacionais para o português, para a The Global Health Network, e estamos estabelecendo, junto com o DNDI e Arcadados, uma parceria com a IDDO, da Universidade de Oxford, para que a gente possa trazer a expertise deles de governança de dados para a Rede Fiocruz de Biobancos. E ainda no sentido de parcerias externas, esse ano nos filiamos à ISBER, que é a Sociedade Internacional de Repositórios Biológicos e, e Ambientais, que disponibiliza né, acesso à maior revista sobre o assunto de armazenamento de amostra biológica, que é a Biopreservation and Biobanking. Também cursos e eventos para toda a comunidade de Fiocruz. Se alguém tiver mais interesse é, sobre o assunto e sobre como né, ter acesso a isso, é, vou disponibilizar nosso e-mail ao final. Estamos abertos a toda a comunidade da Fiocruz. É, a, participamos da reunião da ISBER em 2023, né, em maio desse ano. Eh, podemos também disponibilizar para quem tiver interesse informações sobre a reunião e, a, e tópicos discutidos, e submetemos um artigo para a próxima reunião apresentando a Rede Fiocruz de Biobancos. Temos atuado na reunião da ISBAN, ah, na nas reuniões da ISO, na comissão que atua na tradução e também na construção de novas normas sobre biotecnologia. E já atuamos na tradução de duas novas normas para o português. E estamos trabalhando também na revisão é, da ISO de Biobancos, que é a ISO 2387. E também nos associamos esse ano à rede lusófona de Biobancos, que é uma rede é, entre países portugueses para compartilhamento de protocolos, de ações. Então, me coloco à disposição para quem tiver qualquer pergunta. É, e aqui estão né, os e-mails da Rede Fiocruz de Biobancos, meu e-mail, e aqui eu deixo para vocês é, esse link, né? Para que, especialmente pesquisadores e pessoal da comunidade científica é, que tem interesse em estar mais próximo da Rede Fiocruz de Biobancos, para que se disponibilizem. Então, nesse link você pode criar um cadastro, né? E mostrar se você gostaria. De, de contribuir com a rede fiocruz de biobancos com protocolos porque uma vez que nossos, nossas amostras vêm principalmente da pesquisa da fiocruz é extremamente importante que nós harmonizemos façamos harmonização desses protocolos então, estamos à disposição para recebê-los, para ouvi-los, porque realmente né, é uma ação da pesquisa para pesquisa. Então, contamos com a participação e com o engajamento dos pesquisadores da Fiocruz. Obrigada e desculpa se eu passei alguns minutos. <laughs> Tudo bem, Dai, muito obrigada, viu? É um prazer realmente contar com a sua parceria. Bom, então agora eu convido a doutora Ana Paula Granato Ribeiro. Do Fórum de CEPES da Fiocruz, para falar sobre a história e perspectivas do Fórum. Então, a Ana Paula, ela é tecnologista em saúde pública e coordenadora do CEP do Instituto René Rachu, e do Fórum de CEPES da Fiocruz. Com a palavra. Obrigada, Marcela. Então, novamente, né, bom dia é, a todos e todas. Eu estou vendo que a nossa. É, é, nossa audiência, né, a gente tem muita, muita gente da Fiocruz, mas temos amigos externos, né, então é um prazer é, falar com vocês sobre é, o Fórum de Cepes. É, é, o Fórum de Cepes da Fiocruz, ele foi é, instituído em 2011, é, e ele é composto por nove Cepes, por todos os Cepes da Fiocruz, né, então nós temos Cepes na Escola Nacional de Saúde Pública, na ENSP, na, na Escola Politécnica, é, a Escola Politécnica atende a escola, a COC e uh, mais o SICT. Então, o, uh, o CEP da poli atende três unidades nós temos o CEP do IFF do Instituto da Mulher da Criança e do Adolescente do Instituto Nacional de Infectologias INE, da Fiocruz Bahia Fiocruz Minas Fiocruz Pernambuco o Instituto Ioc e da Fiocruz Bahia então eh, o CEP é composto pelos coordenadores dessa eh, dos e seus coordenadores adjuntos né aqui a gente tem uma foto aí das nossas eh, reuniões ordinárias é, nós temos duas reuniões ordinárias por ano e frequentemente muitas reuniões extraordinárias né, para tratar de assuntos específicos é, é, né, que, que variam muito de ano a ano uh, recentemente esse ano ainda a gente é, é, fez um exercício para promover o planejamento estratégico do CEP né, então a gente estava repensando é, o papel do CEP na instituição, nós fomos criados lá em 2011. É, nosso primeiro coordenador foi o doutor Sérgio Rico, do CEP da INSP, a gente teve é, o doutor Mário Brandão, do CEP-INE, depois a Ângela Escher, que é do CEP é, é, da INSP, e na ocasião era, era assessora Conep, né? e agora a, a gente é, querendo até integrar. As, as, as unidades regionais, eu sou a primeira coordenadora é, de uma regional, né? eu sou do CEP, do Instituto René Rachud, da Cruz Minas. Então, a gente é, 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 vislumbrou a possibilidade de pensar e de de, de, é, é, de alguma forma intensificar o papel é, do Fórum de CEPs na Cruz e a gente, então, pensou a nossa missão e a nossa visão, e eu vou ler agora para vocês. Então, como missão, a gente né, é, é, pretende ser um passo permanente para a integração do sepsis da Fiocruz, promovendo discussão e ampliação do conhecimento sobre os aspectos éticos das pesquisas que envolvem seres humanos. E como visão, a gente estabeleceu ser reconhecido institucionalmente como referência na promoção da ética em pesquisas em seres humanos. Então, é, a gente tem buscado é, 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 essa exercer essa missão, né, inicialmente a nossa ação era muito para harmonizar os procedimentos entre os CEPs, é, compartilhar, né, é, é, desafios que a gente vivencia todo, a todo momento no CEP, quem já foi de CEP sabe que é o que Todos os desafios que são impostos, é, e a gente pode afirmar com certeza que a gente tem um grupo bem consolidado, bem atuante, né, é, é, de troca de experiências. Mas, para além dessa, dessa missão muito interna, a gente quer exercer um papel mais, mais ativo, né, institucionalmente, e também é, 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 extras muros né, para fora da Fiocruz. Aqui a gente apresenta algumas contribuições. É, é, do fórum é, para direitos éticas nacionais. Né? Então, a gente atuou como fórum, participou da consulta pública para a resolução é, 411, é uma resolução que trata é, de biobancos e biorepositórios, que né? foi citado agora é, pela Daiane. A gente participou também é, enviando é, sugestões para a consulta pública da Lei Geral de Proteção de Dados para consulta pública sobre banco de dados de pesquisa com seres humanos, né, a consulta, eh, ela foi prolongada, essa foi a contribuição mais recente do fórum, e eu não esqueci de inserir também que nós participamos eh, enviando sugestões para revisão agora das boas práticas eh, clínicas, né, na, na R3, que a gente tem Menção sobre uma fala sobre né, da, da Anvisa é, é, anteriormente. Institucionalmente, né, a gente tem participado, a gente tem representantes do fórum no GT sobre o plano de gestão de dados da Fiocruz, nós temos um representante do fórum o Conselho Consultivo do Biobanco, Covid-19, é, nós temos também membros do fórum na rede Fiocruz de Biobancos. É, no Fórum de Ciência Aberta, e também a gente, é, é, no último é, Congresso Interno, que é uma instância decisória importante da Fiocruz, nós é, enviamos propostas de teses é, que foram discutidas no Congresso Interno. Ah, além né, da, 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 dessa nossa atuação interna, a gente também tem participado. É, é, na forma de notas, de manifestações. Então, uma das, das nossas é, é, primeiras manifestações foram lá por ocasião do PL 200, lá em 2017. Eu já mencionei isso na abertura né, do, do nosso encontro. É, foi quando foi, foi apresentado ao Congresso um projeto de lei né, sobre a pesquisa técnica no Brasil. E naquela ocasião, a gente já tinha identificado algumas questões que a nosso ver poderiam prejudicar né, tanto o sistema CEP-Conep, como a gente conhece hoje, como também como diretrizes, né, normas específicas de ética em pesquisa. Então, naquela ocasião o Cep já se manifestou, é, é, né, é, colocando nossa, nosso posicionamento e a nossa opinião sobre o PL. É, durante a pandemia, né, em 2021, nós apresentamos também uma outra manifestação de apoio ao sistema cep e na ocasião, é, é, apoio ao, ao doutor Jorge Venâncio, que coordenava o sistema CEP-CUNEP, né, é, isso foi muito durante a pandemia, o sistema foi muito estressado, foi muito desafiado né, durante a pandemia, eu tenho certeza que todos vocês acompanharam todo o processo, os desafios impostos pela pandemia, nós tivemos um aumento significativo de propostas, né, relacionadas à COVID. É, eu, eu considero sem dúvida nenhuma que o sistema respondeu muito bem a esse desafio, com muita transparência, né, a a, a Conep divulgava frequentemente os projetos que eram que eram é, é, que foram submetidos ao ao sistema nós identificamos né, falhas é, éticas consideráveis é, durante esse processo e, e, e a Conep atuou de forma muito muito e muito objetiva durante esse processo todo então é, é nesses o sistema Sebconep tem mais de 20, tem 27 anos de atuação né? é, e eu acredito que, que que durante esse período o sistema mostrou sua força né e e, e, e a, a sua capacidade de responder de forma muito célere é, as análises éticas. Nós tínhamos, para uma ideia, sete dias né, para liberar um parecer é, das pesquisas. No início, o, a CONEP fazia toda a análise de todos os protocolos, é, depois de alguns meses, foi descentralizado e os CEPs também passaram a. A, a avaliar os projetos nesse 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 período também foi um período de intensa é, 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 atividade do fórum né um, um, um CEP auxiliando o outro nesse processo é, mesmo antes da da Conep emitir aquela a, a, um, um, carta circular com diretrizes sobre pesquisas em ambientes virtuais o CEP da INSP se, se, se adiantou né, e liberou uma série de diretrizes, é, e isso foi compartilhado por todo o sistema. Então foi um período muito desafiador, com muitas reuniões extraordinárias, mas um período também que a gente é, é, pôde atuar né, em benefício da sociedade, eu acho que o sistema todo exerceu um papel nesse, nesse momento tão desafiador né, é, é, para a sociedade brasileira e mundial. A nossa manifestação mais recente foi, então, a que eu li no início da, desse nosso evento, né? É, o PL, durante esse. É, depois da, que eu li a, a, essa manifestação, eu tenho recebido atualizações aqui de amigos, de contatos externos, e a gente soube que o PL realmente vai ser votado hoje, né? É, e, e a gente. É, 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 Aponta nessa manifestação uma série de, de sugestões e de críticas ao texto como ele está hoje. Né? Eu quero ressaltar aqui e agradecer novamente a é, assessoria parlamentar da Fiocruz é, lá na Câmara, na pessoa da, da Mônica Giovannini, que nos auxiliou né, a ter acesso e até essa agenda com o deputado é, Pedro Westphalen, Vers, que nos recebeu, a gente precisa reconhecer isso, nos recebeu prontamente acolheu, né, é, é, escutou as nossas, as nossas, é, a nossa manifestação sobre alguns pontos. É, uma questão importante ele nos esclareceu. O PL ele não cita a Conep, né, e isso é uma preocupação séria nossa, porque o sistema é um sistema robusto, né, é, maduro e, e nos preocupa um pouco. É, é, o, o PL não citar a Conep e a gente tem um, uma um, um, né, de alguma forma a gente perde é, essa atuação em forma de sistema que a gente tem com a coordenação da Conep. É, o deputado nos, é, nos esclareceu que o, o legislativo ele não pode indicar a Conep como uma instância que vai ordenar todo esse sistema, né, que isso vai é, caber ao executivo. Então a gente espera que isso realmente aconteça. Né? Então se, se essa, essa previsão se concretizar, que o PL Seja votado hoje, então ele vai, ele segue para a Câmara, depois ele volta, é, é, ele vai para o Senado, perdão, depois ele volta para a Câmara, então a gente ainda pretende acompanhar de perto esse processo e, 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 e na medida do possível, tentar é, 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 promover algumas alterações aí que a gente considera que são importantes para a garantia dos direitos dos participantes e para o bom funcionamento do sistema todo no país. Essa é uma foto é, da reunião que a gente teve ontem, né, que o CEP foi representado pela, é, pela Jennifer, que é, é, é do CEP da ENSP, e o, o, o Cássio Espalhano, também do CEP da ENSP, o deputado que, que nos recebeu. É, então, nesse planejamento estratégico que eu mencionei, que a gente fez, e eu preciso agradecer muito a. a a auxílio da, da, da equipe de de planejamento da vice de pesquisa né da Fiocruz é, eles nos auxiliaram muito nesse processo a gente teve uma série de, de reuniões é, e a gente chegou aí com algumas, algumas metas para os próximos dois anos né a gente quer ampliar a visibilidade do fórum tanto da Fiocruz como externamente a gente sabe que a Conep é, é ela ela já ela, ela reconhece um fórum como uma estrutura importante. A gente já teve a presença de vários assessores é, e relatores da Conep nas nossas reuniões, discutindo é, é, temas específicos. A gente pretende articular né, ações educativas visando ampliar a disseminação dos princípios de ética em pesquisa com seres humanos é, na Fiocruz e fortalecer essa ação em cada uma das nossas unidades apoiar a acreditação de CEPs da Fiocruz, né? Hoje a gente tem é, é, CEPs acreditados só no estado de São Paulo, a gente está acompanhando aí o lançamento de editais para outros estados, né? E a gente já tem alguns dos CEPs da Fiocruz se protificando a serem acreditados, então o fórum é, tem apoiado essa, essa ação. Nós temos também, né, é, é, Vamos apoiar a criação de novos CEPs na Fiocruz. A gente tem algumas unidades da Fiocruz que desenvolvem pesquisas com seres humanos e que ainda não têm o CEP. É, e, por ocasião da resolução é, 706, né, que, que dispõe sobre diretrizes, sobre acreditação de CEP, perdão, sobre o credenciamento de CEPs, é, essa resolução traz é, que o CEP só pode... É, é, avaliar, né, fazer análise ética de instituições dentro do seu próprio estado, né, então a gente tem situações, por exemplo, de CEP do Rio, uh, analisando uh, projetos de pesquisa do CEP uh, da Fiocruz no Paraná, por exemplo, né, então a gente já tem trabalhado com essas unidades da Fiocruz e nos colocando à disposição para auxiliar nesse processo de criação de novos CEPS, muito em função é, das novas diretrizes aí impostas pela Resolução 706. E uma, uma das questões também que a gente é, é, é quer. É, é, trabalhar, né, é ter uma participação mais ativa, né, um assento na câmara técnica de pesquisa. É então, uma pena que a Lourdes não está mais aqui com a gente, mas a gente vai levar essa reivindicação para ela é, nos próximos meses, né? É, eu, eu, essa apresentação é muito breve, né? Era mais mesmo para a gente apresentar o fórum. Eu, eu, me esqueci de dizer que o fórum é, é, tem os coordenadores e coordenadores adjuntos dos EPS, mas a gente também está é, com dois representantes da Câmara é, de, de pesquisa clínica da Fiocruz nos auxiliando a rede de pesquisa ela esses representantes eles atuam como nossa secretaria executiva né e sem esses dois representantes os atuais são Amanda e Arnaldo é, o João tá, tá chegando mais perto da gente agora né mas sem essa representação e essa secretaria é, as nossas atividades seriam muito difíceis né e a gente sempre agradece a participação é, dos representantes da rede, são é extremamente importante, trazem é, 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 muito apoio para a gente e nos auxiliam muito nas discussões. Está aí com a gente também durante um longo período, então a gente agradece muito e agradece a, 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 o auxílio do André também. Né? É, e a gente também conta com, dois, com, com, com indicações é, da presidência né, da Fiocruz. A gente tem um representante da Procuradoria-Geral, que é a Edilene Leal, e uh, uma assessoria jurídica também da Lais Assunção, e, né? então a gente agradece também a participação é, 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 de, nos dando uma assessoria jurídica que é extremamente importante em várias ocasiões. Então é isso, pessoal, a gente se coloca à disposição, a gente criou um um e-mail recente, né, forum.cep.fiocruz.br. Então, a gente está à disposição de vocês para qualquer questionamento. É, segue também o meu e-mail e o e-mail da Jennifer, né, nós atualmente estamos, então, coordenando o CEP. Então, muito obrigada, obrigada novamente a, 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 ao André, à rede de pesquisa clínica por esse espaço. Um abraço a todos. Obrigada, Ana Paula. Muito obrigada pelas palavras. É, bom, agora a gente vai entrar realmente na sessão de perguntas e respostas. O Arnaldo vai assumir essa sessão com as perguntas que estão na sessão de perguntas e respostas. As que não forem respondidas, nós enviaremos o um compilado. É, teremos até meio-dia, com uma pausa até as duas horas. Em seguida, teremos dados sensíveis em pesquisa clínica com a LISA. Tudo bem? Então vamos iniciar. Bom, obrigado a todos pela fala aí. Obrigado, Cláudio Ana e, e, e Daiane. É, eu vou tentar fazer um, uma alternação entre perguntas para a gente, nesses 20 minutos, tentar responder o máximo possível, mas não sei se a gente vai conseguir todas. Depois a gente pode voltar. Tá? É, então, a primeira pergunta que, que a gente teve aqui, que eu vou fazer é, para o Cláudio Osvan, é, veio da Michelle Oliveira, que é pesquisadora do CPEM, coordenadora do CEP. Ela fala a respeito da tramitação da liberação de remédios de cannabis. Como a Anvisa se posiciona a respeito das liberações estaduais do acesso à terapia, que estão começando a acontecer via projetos de leis, sem direcionamento baseado em evidências, pareceres técnicos científicos? Ah, bom, é, obrigado pela pergunta. É, em relação à cannabis, né, que é um tema bastante uh, né, Específica, enfim, e que nem é aqui da. da não está no escopo aqui da, da nossa coordenação, mas é o que a Anvisa tem orientado, na verdade, é que as secretarias, enfim, elas optem pelos produtos que estão autorizados, né? É, hoje tem em torno de 34 produtos autorizados, não sei exatamente quantos estão disponíveis, mas é, deve ter uma quantidade razoável disponível. Então, é, é, obviamente, as autorizações não, não, não tem uma indicação específica, portanto, é, né, sempre a critério uh, do profissional médico, né? então, enfim, é essa orientação que a gente tem dado. Perfeito, obrigado, Cláudio é, Osvan. A próxima eu vou fazer para a Daiane, depois eu faço uma para a Ana que tem também. É, Daiane, eu vou fazer duas juntas, porque eu acho que uma é bem rapidinha. A primeira é se vocês usam o um Redcap para fazer a organização das amostras do banco ou outro software. E a segunda, essa. Não colocou. De quem é? é e a segunda veio da, da Jennifer, que ela diz: como exigência de edital, não seria importante uma revisão pelo Fórum de CEPs, visando que não haja nenhuma óbice ética? pois pode acontecer casos que necessitem de ajustes. Você né? puder responder essas duas também, do software e da questão da revisão do fórum de CEPs. Claro. Obrigada pelas perguntas. Jennifer, eu não vi o nome do, da primeira, acho que é da Cristiane. A primeira não tem, não tem, anônimos. Ah, perfeito. Uhum. É, sobre o REDCAP, nós é, temos organizado para que os biobancos utilizem o REDCAP para coleta de dados que vão direto para o biobanco, então para que essa organização, né, seja realizado de forma direta, é, mas também nós temos um sistema exclusivo para o gerenciamento de amostras e dados, né, que é o Norai Banks. então é uma ferramenta exclusiva para biobancos, a gente chama de BIMS, ou que é um LIMS aprimorado, né, um sistema de laboratório otimizado para ser um sistema de biobanco, então nós temos um sistema específico, mas utilizamos o RedCap para coleta de dados e estamos organizando para que Possamos realizar a transferência. Então, se o pesquisador realizou um projeto usando o REDCap, coletando dados pelo REDCap, estamos fazendo é, essa integração para que esses dados possam ser transferidos para o sistema de gerenciamento de amostras da Rede Fiocruz de Biobancos, que é um sistema único para todos os biobancos, para que eles possam trabalhar em rede, e estamos trabalhando também para criar um catálogo, né, para que em breve os pesquisadores possam ter acesso às amostras disponíveis na, nos biobancos da Rede Fiocruz de Biobancos. Obrigado, E sobre Opa, a, a resposta da Jennifer, desculpa, é, parte 1, um, né? agora parte 2... Sobre a questão de, de análise e apreciação ética, todos os projetos que entram para o INOVA, ou eles já apresentam é, apreciação ética, ou eles passarão por uma apreciação ética. Então, o que a gente tem trabalhado nesse momento é o apoio para que essas amostras sejam depositadas em relação a processos, em relação a insumos, em relação a toda essa organização. É, acredito que a gente possa né, conversar sobre é, esse apoio para tramitação ética, para que os, o, o Fórum de CEPs né, também é, atue nessa, acho que pode haver a possibilidade de, de fazer essa análise, mas é, quanto à apreciação ética, não se preocupem que não existe né, protocolo realizado sem apreciação de forma alguma. E muitos deles já vêm né, com uma aprovação ética. Obrigado, Daiane, pelas respostas. É, Ana, eu vou fazer uma para você aqui. É, vem do, okay. do André, André Daia. É, Ana, obrigado, obrigado pela apresentação. A previsão de credenciamento de algum CEP na Fiocruz? É, André, a gente tem trabalhado com essa possibilidade. Né? Alguns CEPs do Rio já se manifestaram, são CEPs é, que têm processos né, é, bem robustos, é, que, que analisam é, é, uma gama bem grande de tipos de protocolos, então a gente, a gente já trabalha com essa possibilidade. É, eu não vou citar o CEP porque ainda não tem nada não tem nada muito definido, né? Mas de qualquer forma a gente está aguardando é, a publicação né, de, um, de um novo edital aí. Para o estado do Rio. A gente não sabe quando isso vai ocorrer é, e com essas alterações todas aí na, na legislação, a gente não sabe se isso vai ficar segundo plano, né? O fato, né, respondendo a sua pergunta, é que a gente tem é, é, pelo menos dois CEPs é, do Rio que, que, que são candidatos a esse processo de acreditação. Obrigado, Ana. Vou voltar agora a uma pergunta para o Claudio Osvan, que é uma pergunta mais objetiva, depois eu volto um pouquinho ali embaixo em algumas que são mais detalhadas. Cláudio Osvan, existe previsão de quando sairá a nova orientação sobre monitoria remota? A Jennifer que perguntou essa. Bom, é, na verdade, a gente tem discutido nesses fóruns com os outros organismos internacionais, com as outras autoridades é, regulatórias internacionais, né, e o que a gente tem visto é que ainda há é, bastante uh, muitos desafios ainda e não só para nós para todos e, e a gente está tentando trazer né para o âmbito aí das discussões do ICH e tal para ver se avança inclusive uh, né, dentro do é, é, do guia enfim é, mas nós não temos ainda um, uma previsão para para que isso seja implementado ou que seja publicado uma orientação específica. Está ótimo. Tomara que seja em breve, né? <laughs> Obrigado. É, Daiane, eu vou fazer uma agora para você. É, vem da Cristiane e da Fiocruz Pernambuco. Há alguma ação específica para apoiar os pesquisadores que aprovaram no Inova sequenciamento, que também tem como requisito o depósito em biobanco da RFBB? E gostaria que você comentasse sobre a questão da interface é, entre as amostras armazenadas fisicamente nos biobancos com os dados do sequenciamento armazenados em computadores. É, daremos apoio, sim. Eu já estou tentando me interar sobre esses projetos e os responsáveis por esse nove em particular. É, estamos também tem, estudando e vendo as ferramentas para que a gente possa fazer essa ligação né, entre os dados de sequenciamento e os dados que vão ser armazenados no nosso sistema de gerenciamento. Então, a gente já está, é, isso também está no nosso radar, a gente ainda não começou esse apoio, mas é, também falando né, com a equipe do Ministério para tentar entender melhor todo esse processo, para que a gente possa dar o melhor apoio possível para esse grupo da Fiocruz. E a segunda parte, me lembra, Arnaldo, qual era? É sobre a questão do sequenciamento em, em computadores. Já foi. Então, estamos Sim. fazendo todo o possível para que a gente faça a ligação desses dados, se eles não puderem ficar juntos, né? todo no, todos no mesmo sistema. Obrigado, Daiane. É, Cláudiosvan, agora vai para você. Por favor, como você acredita que esta ampliação funcional, pensando na implementação e melhoramento de sistemas eletrônicos para cargos de monitoria afetará no volume de profissionais atuantes? Pergunta do Vitor Hugo. É, obrigado pela pergunta, Vitor Hugo. É, bom, eu acho que assim a evolução digital é, não só na pesquisa clínica, mas sempre traz essa preocupação, né? Em, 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 mais amplamente, né, em todas as frentes. Em relação à monitoria, eu acho que é, eu acredito, né? Que assim sempre quando é, é, se inclui uma digitalização, um equipamento, uma forma é, é, eletrônica de se fazer, é, surge uma outra atividade, uma outra demanda que vai sempre precisar né, da, da, uh, do, do profissional. Né? Então, por exemplo, nesse caso né, que a, a, o guia aborda de. de é, é, da monitoria, enfim, monitoria eletrônica. Ao mesmo tempo, abre-se, por exemplo, a possibilidade de se fazer é, é, a monitoria de, de dados e processos críticos fora do centro, né? Por exemplo, incluindo a é, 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 né, avaliação de, de desfechos primários, secundários, né? Para fins de, de, de de proteção do, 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 do participante, né, sobre essa ótica, enfim, então sempre gera uma, uma outra atividade, né, é, é, sobre a qual é, é, terá que haver a, a, a atuação do, da, do profissional de monitoria e tal. E se a gente levar isso para estudos descentralizados, né, então também se aplica essa mesma lógica, né. Agora nós não vamos ter é, tudo muito no centro, né? Então, eu acho que. Eu acredito que não não impactaria. não Talvez até pelo contrário, poderia até ampliar um pouco mais o campo de atuação para a monitoria. Obrigado, Cláudio Azan. Estamos caminhando aí para os últimos dez minutos. Daiane, para você agora. É... Obrigado, Peraí, deixa eu ver aqui. Obrigado pela apresentação. A RFBB pode reduzir o custo das pesquisas, já que arca com os custos de armazenamento. Isso é uma afirmação. A RFBB pode reduzir os custos das pesquisas, já que arca com os custos de armazenamento. A previsão de fornecimento de material de coleta para amostras e espelhos para pesquisadores para depósito na RFBB? É, realmente, né? essa é uma ação que reduz custos é, e apesar de reduzir custos, né, ela também gera outros que nesse momento estão sendo absorvidos pela rede Fiocruz de Biobancos, e com isso né, essa, a previsão de coleta dessas amostras que estão sendo depositadas como espelho. É, a proposta é que elas sejam distribuí distribuídas para pesquisa de acordo né, com o acordado entre os pesquisadores que depositaram se isso vai ser realizado durante a execução do estudo deles, se eles estiveram ok com isso, ou então apenas após o final, mas a previsão é sim que haja distribuição dessas amostras e se otimize né, o, o custo né, já realizado para coleta e armazenamento dessas amostras. E não só as que são coletadas né, de forma espelho, mas também as que são transferidas ao final dos, de, do encerramento dos biorepositórios. Beleza, obrigado, Daiane. Cláudio só mais uma. Conforme você demonstrou, essa nova atualização, mais do que nunca, requer um sistema de gestão da qualidade para que, de forma organizada, implementar o mais difícil, manter todo esse sistema funcionando. Contudo, o ICH pouco fala do sistema de, de gerência de qualidade, ou quando fala é de forma fragmentada, controle e ou garantia da qualidade. Você não acha que isso pode confundir, atrapalhar o entendimento e a implementação do ICH do R3? Eu acho que, assim, é de fato, né, o sistema de, de gestão de qualidade é, é, é muito amplo, né, ele é, é... E, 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 e talvez a opção pela fragmentação é, no guia seja é, mais para pontuar o que é mais relevante, enfim. Eu acho que essa abordagem é, é baseada em risco também, não é? Isso também acaba orientando um pouco, norteando um pouco é, sobre é, o sistema de qualidade, enfim, né? De, de como que será esse sistema da qualidade? Né? Eu acho que assim a abordagem do, do E6 ele, ele dá muita autonomia né? ele fala não é uma regra linear, não é né? é, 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 é preciso muito fazer essa adaptação para as necessidades é, é, de quem está conduzindo patrocinador enfim ou daquele estudo, e isso, se levar em conta que será baseado no risco, não é? então o sistema de qualidade poderá ser bastante né, heterogêneo aí, a, a, a ser implementado. Né? Então, é acho feito. que não atrapalharia, não. Essa pergunta veio do Rodrigues, que te falar. Obrigado. É, obrigado, Claudio Oswaldo. Hum. Daiane, para você. Existe alguma proposta para que o registro de um biobanco, assim como sua utilização em pesquisas futuras, gere pontuação para aqueles que geraram aquele biobanco? Não entendi muito. Eu não sei pontuação é... em que, que. Essa foi até uma, uma, uma proposta. É da Daniela Campbell, tá? Que legal. É, essa foi até uma proposta conversando essa semana né, com a Luísa, né, que, que trouxe essa ideia bem bacana para a Rede Fiocruz de Biobancos, para que a gente tente buscar benefícios para os pesquisadores que fazem depósitos na Rede Fiocruz de Biobancos. Então, isso é algo que é, a gente está começando a pensar né, em como trazer benefícios, em como estimular também os pesquisadores a fazerem depósitos. E isso é uma coisa que está na nossa mente, não é algo que a gente já tenha pronto, mas é algo que a gente está pensando e vamos buscar formas, né, para realmente estimular o depósito, para trazer benefícios para os pesquisadores que se envolvem né, nessa, nessa modalidade de ciência aberta, porque a gente está aqui compartilhando, né, amostra, informação, então é também uma forma de ciência aberta, então para estimular esse tipo de, de iniciativa e de ação. Obrigada pela pergunta. Obrigado, Zé. Cláudio mais uma para você do, do André Daer. É, obrigado pela apresentação. A Anvisa tem alguma predileção por harmonização de metadados das CRFs eletrônicas. Isso é uma afirmação. É, você diz que é, seria uma boa opção? Pois é, é. Assim, a gente normalmente não faz essa... essa essa avaliação, né, sobre a, a, a estratégia, ou, ou enfim, a, ou o instrumento, ou o método, né, porque são muitas opções, então acaba que todas são opções, né, para serem é, é, utilizadas, né, então, é, eu acho que vai depender muito, né, de uma avaliação meio que caso a caso, né, é difícil você falar em harmonização e aí, de novo, né, o guia tenta não é, é, colocar nada de forma linear e, e, enfim, né, aborda os aspectos principais, relevantes, enfim, mas, como eu disse, sempre dá autonomia para essas discussões, né, de qual, qual que será a melhor é, estratégia, o melhor a ferramenta e instrumento a ser utilizado. E eu acho que se aplica também na questão dos, dos metadados. E lembrar, assim que é, eu acho que antes né, da gente entrar nessa discussão e tal, que, que, que já está bastante avançada, na verdade, né, em relação a, aos avanços é, digital, evolução digital, enfim, mas o que a gente tem percebido hoje, por exemplo, é que nas inspeções que a gente tem feito até o prontuário eletrônico, não é que é algo que, que já tem sido discutido há tanto tempo, não é algo comum é, é, você não encontra em todos os centros né como parece assim ah, é, então é, tem algumas discussões ainda que precisam ser feitas talvez até um pouco antes disso né E, e a harmonização talvez seja aí já o último nível né, quando tiver tudo muito consolidado, muito amadurecido, eu acho. Obrigado, Cláudia. As últimas duas são para você também, nos três minutos que nos restam. É, Amanda perguntando: considerando a definição de intervenção no contexto do ICH, a mesma não foi apresentada no glossário na versão draft. Na consulta pública coletada pela Anvisa, essa discussão será encaminhada para o grupo? Sim, ela será encaminhada para o grupo. Né? Na verdade, a, é, eu não tenho certeza né, porque. E, e quais razões que escapou né, da, da discussão, enfim, mas eu, inclusive, anotei aqui, porque eu vou voltar para o grupo, né? Os nossos representantes dentro do, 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 do grupo de trabalho, para poder, é, se ainda não anotou isso, que, que inclua dentro, as, dentro das discussões. Obrigado, Bom ponto, e por último, obrigado. É, tem umas coisas que sempre passam, né? Aí um é um olhar é, diferente, é, percebe. É, é. Vamos para a última, então, antes do almoço, é, da Patrícia. Ela diz, existe a previsão de ações ah. educativas das normativas da Anvisa, direcionadas para a qualificação da comunidade em pesquisa clínica? Ah, obrigado pela pergunta, Patrícia, né? É, sim, tem, nós hoje, obviamente, nós temos um, uma limitação bastante grande, que eu acho que, né, de muitos dos órgãos é, que é pessoal, né? Nós temos um, uma equipe muito enxuta, muito pequena e, e acaba nos limitando muito, enfim. Nós sabemos que em outros países existem órgãos, organismos, às vezes universidades, né, que fazem essa, esse trabalho, essa atuação, né, de, de monitoramento e etc. Existe um país, inclusive a Austrália, é um deles, onde eu estive recentemente discutindo essas questões, né, que existe é, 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 uma organização que faz, por exemplo, antes de fazer a, a inspeção de boas práticas, né, na preparação, enfim, né, é, esses centros e os profissionais todos envolvidos, eles são treinados, são capacitados por essa por essa entidade, né, coisa que talvez a gente poderia pensar, porque nós temos necessidades ainda muito, talvez, né, para para universidades, talvez mais, né, mais necessidades em relação a isso, né, pela talvez pouca familiaridade com o regulatório, essas questões regulatórias isso vem muito forte, né, no âmbito dessas discussões de, de complexo da saúde, de inovação, foi muito bem falado no começo, né, pela, pela, pela a Maria de Lourdes, né, e então a, a gente está ainda sem pernas né para poder fazer isso, mas com certeza é algo que a gente vai ter que achar uma, uma, uma alternativa, porque é necessário com certeza. Obrigado, Cláudiavan, no passado a gente discutir isso também no encontro sobre essas questões de capacitação nessas diferentes frentes né, da pesquisa clínica. Bom, gente, como deu o nosso horário aqui, eu vou então finalizar para a gente ir para o almoço. Que gostaria novamente de agradecer a presença do Cláudio Osvan, aí, enriquecendo o nosso encontro, assim como a fala da Daiane, de uma ação importantíssima dentro da Fiocruz, e agradecer também a Ana Paula Granato, que traz né, outra iniciativa de suma importância dentro da nossa instituição. Agradeço a todos os presentes também e espero reencontrá-los às 14 horas, no horário né, que a gente vai voltar depois do almoço. Muito obrigado. A todos pela presença. Até mais. Obrigada. Até à tarde.